6h49, estamos de volta com Manhã Noir na sua manhã de quarta-feira. Fica atento ao horário para não perder o seu compromisso do dia. E olha, o mês de janeiro não foi tão bom para o comércio, mas em comparação ao mesmo período do ano passado, o comércio conseguiu manter o mesmo volume de vendas. No centro de Manaus, lojistas têm sentido a crise, mas usam a criatividade para atrair os clientes. Tem de R$2 e tem de R$2,50 a merenda completa com suco da fruta ou refrigerante. Vale tudo para vender mais, até baixar e muito o preço do produto. Já estamos em fevereiro e no centro comercial da cidade o movimento é fraco. Eu vejo que tem muitas pessoas que não estão comprando, não. Eu vejo o centro muito vazio do que o que a gente costumava ver, né? Algumas lojas seguem assim, de portas fechadas. Vender por aqui só se for na promoção. A gente está fazendo o possível, baixando o preço para ser mais acessível para o pessoal. E tem que botar preço, porque se coloca preço caro, ninguém compra. Promoções. Vestidos, promoções de 15, blusas de 10, shorts de academia de, se possível, de R$12, entendeu? Quanto menor o preço, melhor para os consumidores. Em dezembro do ano passado, as vendas tiveram um aumento de 3,5%. Mesmo assim, foi o pior Natal desde 2009, quando o comércio crescia a 9%. Com a baixa nas vendas, vem o temor de todo trabalhador, a redução dos postos de trabalho. Quem tiver seu trabalho aqui, dê valor e segure, porque não está fácil para ninguém. De acordo com a Câmara de Dirigentes Lojistas, em janeiro não houve crescimento em comparação ao mesmo período do ano passado. Mas a boa notícia é de que não há mais previsão de novas demissões e as vendas no comércio devem aumentar em abril deste ano. O momento agora é garantir estratégias para retomar o crescimento. E por isso, nos próximos meses, as liquidações vão continuar para atrair o consumidor. E a população aproveita, né, quando tem essas promoções, liquidações, para conseguir consumir, gastar mais, aliás, comprar mais, gastando menos. E ainda falando de economia e contas a pagar, o Amazonas foi o único estado do país que registrou aumento da inadimplência dos consumidores nos últimos 12 meses. De acordo com os dados do Banco Central, o amazonense, que ainda não sentiu a melhora no orçamento doméstico, está com 5,5% das contas atrasadas. Para falar sobre esse assunto, nós recebemos hoje aqui no Manhã Noir o Ralph Assayag, que é presidente da Câmara de Dirigentes Lojistas de Manaus e diretor do SPC, vice-presidente nacional do SPC. Seja muito bem-vindo mais uma vez ao Manhã Noir. Eu que agradeço estar aqui. Antes da gente iniciar falando sobre esses dados, é bom reforçar a diferença de uma pessoa que tem dívidas para uma pessoa que é inadimplente. Exatamente. Né? A inadimplência é quando você não consegue quitar os seus débitos. Exatamente. Quando você tem realmente uma dívida que não fez o pagamento e ficou inadimplente. Então, isso realmente é a pessoa que está no cadastro negativo de inadimplência. Então, não é a dívida, é uma situação que o Brasil, o país, o Estado, a pessoa, a princípio até tem que ter para ter crédito. Então, quem não tiver a dívida não vai ter crédito. Então, quando você compra no cartão de crédito parcelado, você já criou uma dívida. Uma quando dívida. Você não consegue pagar essa fatura, virou inadimplente. E os números aqui no Amazonas, eles são diferentes do resto do país, né? A gente teve um aumento em relação ao número de pessoas inadimplentes, mas ao mesmo tempo nós estamos dentro de uma média, abaixo da média nacional. O estado do Amazonas, como nós chamamos a nível Brasil, nós estamos numa ilha. Nós não temos estrada para outros estados, nós não temos... E isso tudo facilita a não ter tanta inadimplência. E, apesar disso tudo, nós temos aí um controle junto das lojas, que geralmente, quando vão fazer uma venda a crédito, eles consultam o SPC. Com isso, nós conseguimos manter uma inadimplência, mesmo no momento de crise, na faixa de 4%, aonde o Brasil tem uma média de 6%. Nós não crescemos tanto de inadimplentes, mas também nesse momento que o Brasil diminuiu sua inadimplência para 5,8%, nós permanecemos com 4, então nós reduzimos menos do que o resto do Brasil, mas também nós não crescemos tanto no momento que o Brasil todo, em 2016, aumentou demais a sua inadimplência. Quais são as dívidas que mais pesam, que levam o consumidor a ficar inadimplente? São as de consumo essencial ou são aqueles supérfluos que as pessoas acham que podem adiar o pagamento? Então vamos dividir isso em duas, o masculino e o feminino.
O masculino, ele tem menos inadimplência, mas ele demora muito mais a pagar uma inadimplência. O feminino tem mais inadimplência, mas ele paga logo, em torno de 90 dias, ele paga a sua inadimplência. Então, nós temos duas situações. Nós temos aquele jovem que acaba de entrar com 18 anos, que acha que o seu primeiro emprego, ou já está gastando, ele, dos 18 aos 25 anos, é o maior índice de inadimplência que nós temos. De 25 a 35 anos, a inadimplência cai muito. E depois, na parte dos seus 60 a 70 anos, aumenta a inadimplência. Exatamente naquele momento onde nós estamos vendo, pegue aqui o seu dinheiro e você não precisa buscar informação no SPC ou no próprio Serasa e o consignado chamado. Só que ele não é inadimplente no consignado, mas o dinheiro dele que ele fez na sua aposentadoria, ele simplesmente tira 30%, no outro mês ele não consegue pagar o supermercado, a drogaria, ele não consegue pagar. São perfis bem diferentes, de pessoas inadimplentes. E esse primeiro perfil, que é o mais endividado, são normalmente as pessoas que se empolgam, né? Porque quando você completa 18 anos, quando você começa a trabalhar, você vai numa loja de departamento, te oferece um cartão dessa loja. Você vai na outra loja, te oferece outro cartão. E de repente você faz várias dívidas parceladas e não se dá conta que no fim do mês vai somar tudo e que o cartão de crédito não é renda extra. Existe mais uma coisa, a mudança da lei que foi feita agora no final de 2016, aonde quando você tiver com dinheiro, você vai pagar à vista, e quando você tem com cartão, você vai pagar a crédito, vai ter uma diferença de preço, e o comércio do Brasil inteiro está se moldando para isso, aonde isso já acontece no mundo todo. Eu vou comprar com dinheiro, tem mais desconto. Então, o comércio começou a se moldar, ele precisa vender mais. Então, ele está tentando ajustar os seus sistemas, seus computadores, para que possa vender, fazendo essa diferença. E nós temos dado treinamento, palestras, mostrando que é mais uma forma de buscar. Então, a gente diz ao consumidor que é melhor que ele segure um pouco, faça o dinheiro e tente comprar à vista, porque aí ele vai ter desconto. Então, é uma maneira também de promoção, e é uma maneira do consumidor ganhar também. E esse momento é um momento de transição também, né? De mudança, tanto dos lojistas como de comportamento do consumidor. É importante pechinchar na hora, esse desconto? Existe. Eu acho que não só pechinchar, eu acho que você tem que procurar preço. Eu acho que a pessoa que entra na loja e compra de primeira é uma situação, mas eu acho que você pode procurar. E por incrível que pareça, talvez a crise esteja até mostrando, nós temos que tirar algo da crise de bom. Eu acho que primeiro nós tiramos que os funcionários, que antigamente você falava, olha, tu chegaste atrasado, já estou saindo, já vou para outra empresa. Do lado já tinha outra empresa, já estava com... Hoje já não acontece isso. Então ele tem que gostar da empresa, ele tem que trabalhar com vontade de estar na empresa. Eu acho que nós estamos ganhando com isso. Segundo, é a situação que ninguém olhava preço, entrava e comprava. Esse final do ano, do dezembro, nós vimos muita gente pesquisando preço, sabendo o que ia comprar e quando chegava na loja já direcionado, sabendo o preço, sabendo o tipo e sabendo o que queria. Isso nós ganhamos muito. O consumidor precisa fazer isso. Até mesmo para ele forçar ao comerciante, ao lojista, melhorar o seu padrão de produto. A gente acabou de ver na reportagem sobre o comércio e o movimento abaixo do esperado nesse período do ano, né? Em janeiro a gente teve também uma queda no ano passado. E como que o comércio tem lidado com essa realidade? O comércio é um dos setores hoje que mais emprega dentro da cidade de Manaus, e comércio e serviço, e é um setor que é diretamente afetado, né, quando há uma questão de crise econômica. Lojas estão fechando, essa realidade já passou. Infelizmente, nós fizemos o nosso dever de casa até 2014, nós conseguimos que dois shoppings viessem para Manaus, a abertura de novas lojas em shoppings que já existem, a abertura de lojas no centro da cidade, estava pujante o comércio, nós contratamos em 2014 em torno de mais de 9 mil pessoas, e aí entrou 2015, nós não esperávamos que a crise fosse tão grande. Quando chegou no início de 2015, no final de 2015 para o início de 2016, agravou demais. Nós perdemos, infelizmente, com todo o trabalho que nós fizemos, nós perdemos em torno de 600 lojas do dia 1º de janeiro até o dia 1º de outubro. Foi um impacto para nós muito grande, porque não dava nem tempo da gente chegar no lojista e tentar ajudá-lo
para discutir esse assunto, não tinha como. Saíram fechando, isso foi muito ruim, perdemos 8 mil vagas de emprego, pessoas que já estavam contratadas, perderam, e hoje nós temos em torno mais ou menos de 60 mil pessoas que já trabalharam, que já assinaram sua carteira e que no dia de hoje não tem emprego. Isso é muito ruim, porque a máquina toda para, essas pessoas que recebiam seu salário, gastavam dentro do comércio, pararam de gastar, com isso caíram as vendas, com a promoção que a gente tiver que fazer, caíram as vendas. E nós tivemos ainda mais duas situações no final do ano. Nós tivemos a greve bancária, que foi um desastre para a gente, nós não mereceríamos isso daí, e em seguida nós tivemos a greve da Receita Federal nos portos, paralisando, e com isso os contêineres ficavam mais tempo, o preço do aluguel do contêiner aumentava, isso tinha que ser repassado para o produto e o produto chegava mais caro para o consumidor. Eu acho que o manauara, o amazonense, não merece isso. Diante desse cenário econômico, o que é ruim para o empresário, é ruim também para o consumidor. Com certeza. Como é que o comércio está se reinventando, tem lidado com essa situação para tentar oferecer o máximo de vantagens ao cliente, mas ao mesmo tempo se manter vivo? Olha, primeiro é uma situação de custo, né? Então a loja tem que se reinventar e reduzir custo. E quando ela reduz custo, infelizmente, ela acaba demitindo. Isso é a parte ruim. E o que é que nós fizemos no final do ano? Nós somos em torno de 36 mil lojas. Nós solicitamos que cada um conseguisse empregar um. Mas vamos dizer que a metade. Então nós conseguimos manter a manutenção dos empregos. Foi muito importante no mês de dezembro. E a manutenção dos empregos no mês de janeiro também foi muito importante. Eu acredito que nós paramos agora, as vendas estabilizaram. Nós estamos vendo aí o governo federal com muitas notícias muito boas. O que a gente espera é que chegue na ponta. Se chegar na ponta, se realmente não tiver a burocracia, que é o grande problema do nosso país, é o grande problema do nosso estado, é o grande problema da nossa cidade, a burocracia é muito grande. Então, se a gente diminuir essa burocracia e que voltem de novo aos investimentos federais, que é preciso investimento federal para que a gente saia realmente dessa crise. E aí vem o estadual, que está anunciando uma série de coisas, e o municipal fizer algo, eu acredito que é o primeiro trimestre ainda vai ser com problema. Mas o segundo trimestre é possível que a gente já comece a enxergar uma luz, e o terceiro trimestre nós estaremos fora dessa crise. Mas nós precisamos da desburocratização o mais rápido possível de todos os órgãos, senão nós não vamos conseguir sair tão rápido dessa crise. E o pior, nós temos um número muito grande de desempregado e que ele nesse momento não tem sua cidadania. E só para você ter uma noção, cada final do ano que os jovens tornam-se em 18 anos de idade e querem um emprego, nós temos aí em torno de 18 mil jovens que terminam o seu segundo grau e querem ter o seu emprego. E esses jovens não têm um novo emprego. É muito ruim você acreditar no país e no momento que você precisa de ter um emprego, não ter um emprego. Ralf, e aqui tem uma realidade muito específica, por exemplo, lá no Nordeste, onde eu sou, quando chove. Um dia de chuva é um dia normal, um dia até de alegria, porque não chove com muita frequência por lá. Aqui, a cidade para, as pessoas não saem de casa, não vão para aula, por vários motivos, um deles é até a mesma dificuldade de deslocamento, as pessoas que moram nas áreas mais periféricas enfrentam dificuldade para sair de casa, o trânsito fica caótico e, consequentemente, a gente tem um reflexo disso no comércio. Se a gente levar em consideração o centro da cidade também, a cheia do Rio Negro esse ano já começa a preocupar, a água do Rio Negro já chegou ali naquela região da Escadaria. Em 2012, na grande cheia que aconteceu aqui, várias áreas ali do centro ficaram alagadas, o comércio teve prejuízos grandes, né? A tubulação do banheiro jogava água que vinha do Rio Negro e foi preciso fazer pontes improvisadas em algumas regiões ali. Então, essa é uma outra preocupação que se tem durante esse período de chuvas intensas também, né? A preocupação começa do interior. Nosso interior já tem uma dificuldade muito grande. Agora, você imagina que o que ele troca, que é mais troca, ainda existe o escambo dentro do interior. Quando você está fazendo o seguinte, você tem uma lavoura, você não tem dinheiro, mas você fez a sua lavoura, você vende a lavoura toda ou troca com produto como arroz, como óleo, como azeite, como todos os produtos, como açúcar, feijão, você troca. Agora imagina o interior que faz essa troca, que a produção dele acaba, porque o rio enche, ele não tem como ter produção.
piora muito mais o interior. Quando vem para a cidade e alaga nos pontos críticos, que é o nosso centro da cidade, o início do nosso centro, pior fica a situação. O comércio perde mais ainda. E nós resolvemos, em 2016, fazer um levantamento no grande centro, da Joaquim Nabuco a Leonardo Malcher para baixo. Nós resolvemos fazer um levantamento, quais são os horários e quando é que a chuva atrapalha a venda do comércio. E nós estamos verificando o seguinte: quando chove numa sexta-feira de tarde, que é a nossa principal venda, é sexta e sábado, o estrago que ela faz é 40% da venda do dia. Nossa. Quando chove num sábado, no domingo, no sábado de manhã, é 40% que você perde no sábado. Quando chove o dia todo, numa segunda-feira, é 20% que eu perco o dia todo. Então, essa preocupação da chuva, nós estamos fazendo o levantamento para nós termos um histórico e mostrar que às vezes tiveram meses que choveram nos momentos errados, choveram no momento que nós temos que vender. E aí atrapalha a venda do mês. E atrapalhando a venda do mês, a preocupação nossa é as pessoas não demitirem, porque a primeira coisa que eles fazem é a redução. Como também nós estamos vendo o governo federal pensando na reestruturação, aonde eu possa discutir com o meu funcionário momentos como nós estamos passando por crise dentro da CLT, para que a gente possa arranjar maneiras de contratar mais pessoas. Nós só saímos da crise se nós contratarmos mais pessoas. Eu acho que ninguém precisa ser economista. Quando nós sentirmos que começamos a contratar, é porque nós estamos saindo da crise. Alf, muito obrigada por sua participação, por sua visita. A gente torce aqui para que esse processo burocrático fique mais facilitado e que não chova nesse fim de semana. Sem dúvida nenhuma, e nós sabemos que a burocracia traz a corrupção e nós temos que acabar com ela. Recebi o Ralf Assayag, que é o presidente da CDL Manaus e também diretor do SPC. E olha, agora a gente muda de assunto. Pais de estudantes do bairro da Compensa estão acampando desde o início da semana na frente do colégio 8º CPM, a antiga Elda Biton, para tentar conseguir uma vaga. E sobre esse assunto eu converso agora ao vivo com Danilo Alves, que está lá no local. Oi, Danilo. Os pais alegam que depois que a escola passou a ser administrada pela Polícia Militar, a comunidade ficou sem vagas. É isso mesmo? Como é que está funcionando essa relação? Quem administra? É o Estado? É a PM? É isso mesmo, Adriane. Os pais, os alunos estão acampando, na verdade, eles estão se revezando aqui desde domingo à tarde. O que aconteceu foi o seguinte: desde os outros anos, né, a Elda Biton era uma escola estadual administrada normalmente pelo governo. Agora, desde 2016 para 2017, passou a ser administrada pela Polícia Militar. E aí, por conta disso, muitas pessoas, né, que já haviam saído queriam retornar, e algumas que já estavam estudando, né, na Elda Biton ficaram aqui. O problema é o seguinte: é porque existem algumas vagas remanescentes, de acordo com eles, que acabou que não foram dadas à comunidade. E é isso que eles estão reclamando, por isso que eles estão aqui acampados desde o começo da semana. Aqui existe uma placa em frente à escola estadual, onde não há vagas para o ano letivo de 2017. Por isso, não insista. Mas muitas pessoas estão aqui acampando, estão debaixo de chuva realmente, para tentar acontecer, para tentar conseguir uma vaga dessa. A gente vai conversar com uma das pessoas, uma das mães de aluno que tenta essa vaga, é a Rosana Lima. Muito bom dia, Rosana. Bom dia. Conta um pouquinho para a gente sobre essa situação. O que foi informado para vocês desde o ano passado, desde aquela situação de que o Elda Biton ia se transformar numa administração militar? O que vocês souberam, o que vocês foram informados? Então, nós soubemos que as pessoas que já estavam matriculadas iriam ser renovadas, né? E iriam liberar vagas para a comunidade. E nós estamos com esse interesse de conseguirmos hoje, porque nós viemos já desde semana passada, essa semana, dormimos de domingo para segunda e agora de terça para quarta, porque ele informou ontem de manhã que iria abrir as vagas remanescentes, que essa do que já tinha liberado a quantidade que realmente já tinha disponível. E nós estamos aqui com esse interesse de conseguir a vaga, né? Agora, muitas pessoas, a gente sabe que o Elda Biton antigamente era conhecido como um colégio perigoso, era conhecido como um colégio, né? Muitas agressões já foram registradas aqui, a gente já reportou, tanto pela TV A Crítica quanto pelos nossos outros meios de comunicação. Agora, por conta disso, muitas crianças saíram da escola e quando souberam que realmente ia se tornar militar, decidiram voltar. Esse que é o grande impasse?
Então, existem pessoas realmente na fila, que a gente já conhece muitas histórias, de pessoas que realmente tiraram por esse motivo e que querem agora voltar, porque hoje é a escola militar e tem segurança, e hoje a gente sabe a valorização que a escola nos dá como disciplina e várias outras coisas. E esse é o interesse de muitas aqui, não conseguiram e querem tentar. E muitos também são novas que querem também colocar os seus filhos na escola. E a questão é que a gente quer vagas, né? E não tem. Dizem que não tem, alguns dizem que, dependendo da série. E o que está acontecendo é que eu soube que de sexta em diante que tinha os alunos. E hoje, os menores, parece que não tem vaga. E eu não entendo isso. Por que não tem vaga se não tinha já alunos? Então, se tivesse renovado. Então, quem foram as pessoas que ocuparam essas vagas, né? Acreditam que foi de terceiros, em relação à indicação de alguma pessoa mais, no caso, mais influente? Exatamente isso que está acontecendo. A maioria que chega aqui na fila vê pessoas indo, não tem vaga, mas vão, fazem seu matrícula e voltam por indicação. Respeitamos porque são, de repente, filhos de militares e tal, mas acho assim que tudo tem que ter uma porcentagem, né? Uma porcentagem para os militares, uma porcentagem para a comunidade. E eu vejo que a maioria está sendo para os militares, para os que estão sendo indicados, e a minoria para a comunidade. E isso hoje é que nós estamos tristes por isso, né? Querendo, passamos a madrugada, passamos debaixo de chuva, à noite, né? Querendo essa vaga, essa oportunidade que o gestor possa nos dar. Uma pessoa gente boa mesmo, né? Nos levou para o auditório, deu satisfação, nunca nos deixou na mão, só que hoje nós queremos realmente a vaga, né? A resposta que ele deu seria hoje que vocês, se haveria vagas ou não para os alunos? Isso, ele confirmou que seria quarta-feira. Então, por esse motivo, a maioria está aqui com esse propósito. E fizeram uma lista nos outros dias que nós ficamos de madrugada, né? E o que, que ele fez? Ele disse que iria priorizar as pessoas que estavam na lista. A maioria que está aqui já fizeram várias listas. A maioria está aqui também não conseguiu fazer a lista, mas está aqui com o interesse das vagas. Então, a gente quer poder realmente querer essa oportunidade de a gente poder entrar lá e fazer a nossa matrícula. Esse é o nosso interesse. Porque toda vez a gente quer pensando que vai entrar para fazer a matrícula, é só satisfação, satisfação. E a gente quer realmente algo que aconteça, né? Concreto. Muito obrigado, viu, Rosana? Vamos mostrar aqui como é que está o tamanho, a dimensão da fila. Aqui os pais, eles estão sentados, eles já fizeram aquela espécie de vaquinha para poder, né, comprar alimentos para passar a noite. Muitos estão sentados aqui, ó, Adriane, como você está vendo, você também que está assistindo em casa, sentados na calçada, já com os documentos prontos, né, dos alunos, dos filhos, para justamente acontecer essa vaga, né, já que eles estão esperançosos. A gente recebeu uma nota aqui da Seduc falando o seguinte, que a Seduc já está acompanhando o caso desde segunda-feira e eles não viram necessidades para criar novas vagas. A Seduc orientou esses pais para que se matriculem os filhos, na verdade, matriculem esses filhos nas escolas próximas e aguardem novas vagas em alguma desistência no Quarentão, no Elda Biton, né? Que é mais chamado como Quarentão. O que se disse ainda é que o que acontece nesse caso é o que a gente falou. É que muitas pessoas pediram transferência aqui do Elda Biton, porque aqui, como a gente disse, existiam muitas crianças que sofriam, né, agressões, porque aqui, na verdade, o bairro compensa em relação às questões de polícia. Aqui era, no caso, um ponto, que os próprios pais falaram, né? Um ponto em que vendiam, muitas pessoas vendiam droga aqui na frente, outras crianças eram bastante violentas com as outras dentro da escola. E aí, agora que aconteceu essa questão de trocar para o regime estadual, para o regime militar, muitos pais decidiram voltar. E aí a questão da Seduc é essa, de que não existe mais essas vagas, porque esses remanescentes já foram ocupados por outras pessoas. Agora o que a gente se pergunta é a mesma coisa, a pergunta da Rosana, quem ocupou essas vagas, né, Adriane? Agora, Danilo, uma coisa tem que ficar bem clara, a maior parte dessas pessoas de fato não vai conseguir a vaga, as vagas são limitadas, a gente sabe o quanto os pais procuram escolas que têm hoje a coordenação da polícia militar, a procura é muito grande e ela começa lá atrás, né? Então quando a gente chega já no início do ano letivo, as aulas já começaram na segunda-feira, dificilmente essas pessoas vão conseguir vagas, a não ser que a Seduc consiga, tenha estrutura para abrir novas vagas nessas unidades de ensino. Se não tiver estrutura, dificilmente vão tirar alguém que já está estudando para colocar alguém que está tentando uma vaga agora. E a explicação que a Seduc dá é de fato de que as pessoas pediram para sair e agora querem voltar e não tem mais vaga, é isso.
É isso mesmo, a necessidade, por isso que a própria Seduc diz que não há necessidade de criar essas novas vagas, porque essas pessoas saíram do local, saíram da escola e agora, né, querem voltar porque existe um regime militar. Existem realmente vagas remanescentes, isso é de fato certo, né? Só que essas vagas remanescentes já foram preenchidas. Essa é a questão, essa é o grande questionamento dos pais, porque existem pais, né, de crianças que saíram e querem voltar e pais de alunos novos. Agora, essa questão de que realmente não há vagas, a gente até acredita, porque realmente, como você disse, é muito difícil conseguir uma vaga nesse sistema militar. Existem pelo menos 10 escolas aqui na capital. A última escola que foi inaugurada foi lá no Lago Azul. A gente acompanhou toda a movimentação, toda a inauguração da escola já faz tempo. Olha só, começou a chover agora aqui no próximo ao colégio, as pessoas estão colocando os guarda-chuvas. A gente falando um pouquinho vai tentar se reposicionar aqui por causa da chuva, né? Mas por enquanto é isso, Adriane. As pessoas estão aqui nas filas, a gente sabe que é difícil realmente uma vaga nesse sistema militar. E assim, a gente sabe que a Seduc também disse que não há necessidade de vagas, mas continuamos aí correndo atrás para saber mais informações, se a Seduc vai se reposicionar nesse caso, para ver se realmente há estruturas para colocar mais vagas para essas crianças, para esses alunos, aqui no Elda Biton, no 41, na Compensa, zona oeste da cidade. Obrigada, Danilo, pelas informações. A gente vai entrar em contato mais uma vez com a Secretaria de Educação para saber se tem um novo posicionamento em relação a essas pessoas que procuram pela vaga no 40, uma vez que é muita gente, né, que está em busca aí de uma vaga e hoje tem um atendimento. A gente espera que algumas delas consigam as vagas, se ainda houver vaga remanescente. E Ayrton Gentil é o novo desembargador do Tribunal de Justiça do Amazonas. Ele foi escolhido durante votação na manhã de ontem. Ayrton Gentil, titular da primeira vara especializada da dívida ativa estadual, foi eleito com 14 votos. Dos 8 juízes que concorriam ao cargo, ele era o segundo mais antigo e foi escolhido pelo critério de merecimento. A perspectiva é de somar, é de contribuir com o colegiado, né, no aperfeiçoamento da aplicação da justiça. Espero conseguir contribuir para isso aí. Ayrton Gentil tem 56 anos e 27 dedicados à magistratura. Ele já participava da corte como juiz convocado em substituição à desembargadora Encarnação Salgado, afastada das atividades pelo Superior Tribunal de Justiça na época da Operação La Muralha. O novo desembargador já passou pelas comarcas de Boca do Acre, Humaitá e Manacapuru e chegou a Manaus na década de 90. 17 desembargadores participaram da votação. Esta é a segunda vaga ocupada das 7 novas criadas pelo Tribunal de Justiça. As outras 5 devem ser ocupadas nos próximos meses. Estamos preenchendo a segunda dessas 7. No próximo mês devemos preencher a terceira, que virá do 5º Constitucional, no caso o Ministério Público Estadual. E dependendo do orçamento, vamos continuar preenchendo todas as vagas. E com eliminado o ministro do Supremo Tribunal Federal, Luiz Roberto Barroso, o projeto polêmico da nova Lei Geral das Telecomunicações volta ao Senado. A intenção é que os recursos pendentes sejam analisados. Os parlamentares querem que a proposta seja levada à discussão no plenário. O ministro do Supremo Tribunal Federal, José Roberto Barroso, determinou que o projeto retorne ao Senado para que os recursos dos senadores sejam apreciados. Um grupo de parlamentares entrou com um mandado de segurança no STF reclamando da tramitação do projeto das teles. O texto passou em uma comissão e foi votado a toque de caixa em apenas um dia de discussão. Vamos iniciar a votação, senão o pessoal está indo embora, você perdeu o quórum. Tanta pressa tem motivo. O projeto, encabeçado pelo ministro das Comunicações, Gilberto Kassab, perdoa as multas por falhas na prestação de serviço das operadoras. Uma dívida de 20 bilhões de reais. E mais, transfere às teles o patrimônio relativo à telefonia no Brasil. Uma infraestrutura emprestada por 20 anos que, pelo projeto, ficará com as empresas. Um presentão orçado pelo Tribunal de Contas da União em mais de 100 bilhões de reais. Agora, cabe ao presidente Eunício Oliveira enviar um ofício ao Palácio do Planalto pedindo que o texto retorne ao Senado. Com o projeto aqui, a mesa diretora vai decidir se aceita ou não os recursos que foram negados aos senadores. Se acatar,
liminar, o projeto vai ser votado em plenário. Mas os senadores da oposição já se articulam para apresentar em plenário um requerimento pedindo que o projeto das teles passe pelos trâmites normais, ou seja, passe pelas comissões e só depois vá a plenário. É um projeto que precisa ser dialogado, precisa ser discutido com todos os setores da sociedade e aqui abertamente. Caso os recursos não sejam acatados pela mesa diretora do Senado, o projeto volta à sanção presidencial, mas só depois que o mandado de segurança for julgado pelo Supremo. O próprio Supremo mandou trazer de volta da presidência da República, da mesa do presidente, para ser analisado de novo. Acho que nunca ouvi isso na história. Eu creio que vai ser difícil passar aqui quando fizermos um bom debate. E agora a gente faz um intervalo e na volta tem o quadro Na Ponta do Lápis. Ainda há pouco a gente falou de inadimplência, agora vamos falar sobre as vantagens de pagar as contas em dias. Tem ainda dicas de seleção de estágio. É um instante só.